Olá pessoal, o vídeo de hoje é para falar das referências pro outono 2018. Fica ligado que até o final desse vídeo você vai sair daqui sabendo exatamente o que é referência para esse outono. E se você curte conteúdo de moda masculina, cara, se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. E bora logo, porque tem muita coisa para falar e esse vídeo não vai ficar grande. Então, bora lá! E a primeira referência é o puff jacket. Cara, ele lembra a bomber, mas ele é maior, ele é mais acolchoado, ele é mais amplo. E assim, cara, ele esquenta bastante. E aí, ele já é para aqueles dias de outono mais frio. Porque, né, a gente aqui no Brasil não tem aquele outono muito frio. Mas aqueles dias, né, de repente você vai viajar pra serra e tal, esse casaco, cara, é uma boa pedida, é uma boa opção, ele é muito maneiro. Segunda tendência são as roupas com referência techwear. Cara, se você não sabe o que é techwear, clica no link que tá aqui em cima no card, que eu gravei um vídeo falando só disso. Mas, resumidamente, techwear são roupas com tecnologia. Então, roupa com essa referência, techwear, vai estar em alta agora no outono e provavelmente vai acompanhar a gente até o inverno. Mas, o vídeo é sobre outono, tá aí, referência techwear. Terceira tendência que vai bombar no outono de 2018 é a cor vermelha. Cara, e pode ser uma peça toda vermelha, uma jaqueta, um tênis, uma calça, uma blusa, ou ser só um detalhe no seu look. Você tem um detalhe em vermelho, um detalhe na jaqueta, um detalhe na blusa. Então se liga, porque o vermelho é tendência no outono de 2018. Quarta tendência é gola alta. E não precisa ser aquela gola alta justinha. Pode ser uma gola como essa que eu tô, que ela é alta, mas ela é larga. E aí vai vir em casaco, em camisa, em blusa. Cara, gola alta tá com tudo. Você só tem que ficar esperto se ela te favorece ou não. Porque a gola alta, ela achata algumas pessoas, ou se a pessoa tem a cabeça muito grande ou muito redonda, ela vai realçar isso. Então, se isso é algo que te incomoda, então você não precisa usar a gola alta. Quinta tendência que vai bombar no outono 2018 são as sobreposições com camisa oversized. E é muito simples, você pega uma camisa oversized, você joga um casaco, uma jaqueta, uma blusa por cima e deixa sobrar essa barra de baixo. Cara, isso é muito irado. Na verdade, eu já venho usando isso, já tem desde o outono passado, do inverno passado. Mas agora, no outono 2018, essa tendência vai vir com tudo. Então você pode pegar a sua camisa oversized, joga um casaco, uma jaqueta por cima e mete pé que você vai estar bem na fita. Coloca aqui nos comentários qual dessas tendências você vai usar aí no outono 2018. Eu já vou começar colocando aqui embaixo hashtag sobreposição camisa oversized, porque essa daí já peguei, essa daí eu vou usar o outono inteiro. Cara, aproveita para me seguir lá no Instagram se você ainda não me segue lá. Cara, eu tô sempre mostrando esse tipo de conteúdo por lá. Quando eu vou numa loja, acho uma promoção ou uma parada legal, tô sempre mostrando por lá. Então me segue lá e a gente se vê por aí. Tchau!